O técnico Moacir Júnior comandou na manhã desta terça-feira o último trabalho visando o jogo contra o Boa Esporte. Amanhã, na Arena Independência, às 7h30 da noite. Levamos alguma dúvida porque tivemos na zaga ali uma baixa e a gente está analisando, né? Temos opções. Vamos ter agora no hotel ainda passar para eles algumas coisas do adversário. E, em cima disso, né, considerar aí agora as partes, principalmente físicas. Né? Eu tenho um retorno de 3 atletas que estavam titulares, que não saíram da equipe por deficiência técnica, né? Saíram do time por problema de cartão. Então, isso nos leva a refletir bastante em relação à coerência, né? De você manter os que jogaram bem contra o Vila Nova, de retornar aqueles que vinham de 2 jogos consecutivos muito bons, né, de 2 vitórias. Então, a gente quer ser o mais coerente possível e quer, através, em cima do adversário, e a gente definir as reposições que a gente precisa para essa partida contra o Boa Esporte. Pensando na semifinal do Mineiro, o treinador sabe que a vitória é imprescindível nesta quarta-feira. Muito se fala que não depende da gente, não depende matematicamente. Na nossa visão, pelos confrontos que vão existir, né? Ainda depende sim só do América, né? Depende das suas forças, né? A equipe está mostrando evolução, está em evolução, e amanhã é um clássico da Série B do brasileiro aí. São as 2 equipes representantes do estado na Série B, e o América jogando em casa e precisando do resultado. Acredito eu que vai fazer um bom jogo e vai buscar esse resultado com muita força. Se tem um adversário que Moacir conhece bem, é o Boa Esporte. Poucos treinadores em Minas Gerais conhecem o Boa tão bem quanto eu, porque foram inúmeros confrontos, né? Desde a final da Taça Minas de 2007, eu vi o Boa em 2009 tendo uma temporada indesejável, né? Acabou amargando depois a Série B em 2010, e aí jogamos muito contra pelo Uberlândia, e a gente vê essa transição para Varginha. É um adversário que se encontrou lá, né? Se encontrou em Varginha, que conseguiu melhorar muitos aspectos estruturais e outros mais. E hoje é uma equipe que tem jogadores aí de qualidade, né? Desde o Emerson, ex-goleiro do Guarani, ao Matheus, ex-zagueiro do Cruzeiro, ao Francis Mar, ex-meia do Vasco, América e outras equipes. Até a gente tem que respeitar todos os atletas que estão lá, mas de uma certa forma, não preocupar, a gente tem que respeitar e jamais temer, né? A gente tem que ter uma postura. O América vem se encontrando, vem evoluindo, e acredito que aí é uma prévia, né, desse grupo do América em relação à Série B de bola, porque o Boa também é um adversário que deve estar com sua formatação pensando nessa competição. Então, eu acho que é uma boa oportunidade para que esse grupo possa medir forças com eles e ver realmente quem está aí, em qual estágio está se encontrando as 2 equipes.